Fala, Guitar Hero! Quanto tempo leva para tocar guitarra bem? Quanto tempo é necessário para você se tornar um bom guitarrista? Essa é uma pergunta comum entre muitos guitarristas, principalmente aqueles iniciantes que estão começando a aprender a tocar guitarra. Eu mesmo já me deparei com essa pergunta, eu acho que todos nós já nos deparamos em algum momento. Eu, quando era iniciante na guitarra ainda, eu ficava ansioso para saber quando que eu ia conseguir tocar aquelas músicas do Iron Maiden, do Metallica, do Guns N' Roses, que eu sempre quis tocar. Na época eu lembro que parecia algo impossível, parecia que levar anos e anos de estudo até eu conseguir tocar aquelas músicas que pareciam tão difíceis. Agora, como você pode imaginar, essa questão é muito relativa. Não existe uma resposta única para essa pergunta. Depende muito do seu objetivo na guitarra, se você quer tocar guitarra por hobby ou se você quer ser um músico profissional. Depende do tipo de guitarrista que você quer se tornar, se você quer se tornar um guitarrista virtuoso, solista, ou se você quer apenas tocar guitarra base. Depende também do estilo musical que você quer dominar, né? Se você quer ser, por exemplo, um guitarrista de pop rock, punk rock, jazz, heavy metal, né? Para você se tornar um excelente guitarrista de punk rock, você não precisa de tanto tempo de estudo quanto você precisaria para se tornar, por exemplo, um excelente guitarrista de jazz. O conjunto de habilidades e conhecimento que você precisa para se tornar um excelente guitarrista de punk rock é totalmente diferente do conjunto de habilidades e conhecimento que você precisa adquirir para se tornar um excelente guitarrista de jazz. Agora, um pesquisador chamado Malcolm Gladwell fez uma pesquisa muito interessante sobre a regra das 10 mil horas de estudo. Ele defende que para dominar qualquer habilidade e se tornar o melhor em qualquer área, para se tornar um mestre, você precisa estudar 10 mil horas no mínimo. Ele fez uma pesquisa entre violinistas. Ele estudou violinistas durante vários anos, né, e ele percebeu nesse estudo, ele chegou à conclusão de que os melhores violinistas do mundo têm pelo menos 10 mil horas de estudo acumuladas. Só para você ter uma perspectiva, se você estuda 1 hora de guitarra por dia, levaria, pela regra das 10 mil horas de estudo, levaria 27 anos para você completar essas 10 mil horas. Se você estuda 2 horas de guitarra por dia, levaria 13 anos para você completar as 10 mil horas de estudo. E se você estuda 4 horas por dia, levaria aproximadamente 7 anos para você atingir a marca de 10 mil horas de estudo. E agora, principalmente se você tem pouco tempo para estudar, provavelmente você está se sentindo desanimado, porque parece muito tempo a dedicar até você conseguir se tornar um guitarrista top. Mas o detalhe é que nesse estudo, o Malcolm Gladwell quis dizer que 10 mil horas de estudo são necessárias para você atingir um nível dos melhores do mundo. Então, para você se tornar um guitarrista de altíssimo nível, aí sim seriam necessárias 10 mil horas de estudo. Esse estudo não leva em consideração, por exemplo, o seu objetivo na guitarra, o seu estilo musical, o tipo de guitarrista que você quer se tornar, como eu falei anteriormente. Por outro lado, se você estudar de maneira ineficaz, se você não tiver um estudo de qualidade, uma prática intencional, nem mesmo 10 mil horas de estudo vão ser suficientes para que você se torne um guitarrista de alto nível. Então, essa regra das 10 mil horas de estudo serve apenas como um parâmetro para você levar em consideração, mas você não deve levar ela ao pé da letra. Não significa que se você estudar 10 mil horas, você vai atingir o nível do Steve Vai. Mas se você estudar de maneira eficaz, se você tiver uma prática intencional, você vai com certeza atingir o seu objetivo em até menos tempo do que essas 10 mil horas de estudo. Existe um escritor chamado Josh Kaufman, que ele até fez uma palestra no TED. Ele defende que você consegue aprender qualquer coisa no nível básico em 20 horas de estudo. 20 horas seriam 45 minutos de estudo por dia durante um mês. Nessa palestra, ele justamente fala que aquelas 10 mil horas de estudo seriam necessárias para você atingir um nível de altíssima performance. Mas para você dominar qualquer habilidade ou instrumento no nível básico, você conseguiria fazer isso em 20 horas. E ele desenvolveu um método para isso e decidiu aprender um instrumento, o ukulele. E através desse método que eu vou compartilhar contigo daqui a pouco, ele conseguiu aprender um instrumento e desenvolver um amplo repertório no ukulele em apenas 20 horas de estudo. E a conclusão que ele chegou no estudo dele foi que a chave está na forma como você estuda
um instrumento. Ele percebeu que se ele estudasse o ukulele de uma forma mais inteligente, mais eficaz, ele conseguiria aprender várias músicas de instrumento em muito menos tempo do que todas as outras pessoas falavam. Então, o que ele fez foi o seguinte: ele percebeu que a maioria das músicas pop usavam apenas quatro acordes. Então, ao invés de aprender centenas de acordes no instrumento, ele focou em tocar bem esses quatro acordes. E foi assim que ele conseguiu desenvolver um repertório de várias músicas no ukulele com esses quatro acordes em diferentes combinações. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. I heard that you settled down, that you found a girl, that you're married now. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know we'll go on. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. 'Cause you are amazing. We did amazing things. If I could, then I would. I'd go wherever you will. And can you feel the love tonight? Can you live with or without you? When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Sometimes I feel like I don't have a partner. No woman, no cry, I'm mama, the surely is a dream. I come from a land down under. Once a jolly swag man camped by a billabong. Hey, I just met you, and this is crazy. Now here's my number, so call me. Hey, sexy lady, whoop, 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 I'm Gangnam Style. Time to say goodbye. Closing time. Every new beginning comes from some other beginning's end. É claro que ele não é o melhor tocador de ukulele do mundo, né? Mas ele pode dizer que sabe tocar um instrumento. E a mensagem principal que eu queria te passar nesse vídeo é que você pode encurtar o tempo que você levaria para atingir o seu objetivo como guitarrista. Você pode acelerar o seu aprendizado. E como você faz isso? Você me pergunta. Bom, aprendendo a estudar guitarra de uma maneira mais eficaz e inteligente. O que eu percebi com base na minha própria experiência e observando centenas de alunos na academia da guitarra é que o que atrasa o desenvolvimento das pessoas na guitarra é um mito. O mito de que você precisa aprender tudo. Você precisa ser bom em tudo na guitarra. E a verdade é que você não precisa ser bom em tudo na guitarra. Você só precisa ser bom e dominar aquelas poucas habilidades que você precisa para se tornar o guitarrista que você sempre sonhou. Se você realmente analisar bem, você vai perceber que são poucas coisas que você precisa realmente dominar na guitarra para atingir o seu objetivo como guitarrista. Agora eu vou compartilhar contigo três passos que vão te orientar sobre como estudar guitarra, como selecionar o conteúdo que você vai desenvolver na guitarra para atingir o seu objetivo como guitarrista. O primeiro passo é determinar claramente onde você quer chegar. Qual é o seu objetivo na guitarra? Quais são as metas que você quer atingir? Quais são as técnicas que você quer dominar realmente? Quais são as habilidades que você quer ter como guitarrista? Quais são as características marcantes que vão te definir como guitarrista? O segundo passo é identificar as habilidades que você necessariamente precisa desenvolver para atingir aquele objetivo como guitarrista. Aqui você vai identificar apenas o que realmente é essencial. E para isso você deve aplicar o princípio 80/20. Inclusive eu tenho um vídeo sobre o princípio 80/20 aqui no canal da Academia da Guitarra no YouTube. Se você tiver mais interesse sobre esse princípio, dá uma olhada lá no YouTube, no canal da Academia da Guitarra. Mas basicamente esse princípio diz que 20% dos nossos esforços são responsáveis por 80% dos nossos resultados. Da mesma forma, 20% das habilidades são responsáveis por 80% dos resultados como guitarrista. Então, o que você precisa identificar aqueles 20% de habilidades,
técnicas e características que você precisa desenvolver é que geram 80% do resultado que você quer atingir como guitarrista. Depois de identificar o essencial, o terceiro passo é eliminar da sua rotina de estudos tudo o que não é essencial. Você deve limitar o seu estudo a apenas aquelas poucas coisas que você realmente precisa desenvolver para atingir o seu objetivo. Se você seguir esses três passos, você vai conseguir se tornar o guitarrista que você quer em menos tempo. Isso vai acelerar muito o seu desenvolvimento na guitarra. E essa é uma das estratégias de aprendizado acelerado que eu compartilho no curso Como Estudar Guitarra. Nesse curso eu ensino justamente como estudar guitarra de uma maneira mais eficaz, como organizar seus estudos na guitarra para que você obtenha o máximo de resultados das suas sessões de treino. Eu ensino também como desenvolver o hábito de estudar guitarra todos os dias, como manter a consistência nos estudos, como lançar objetivos e metas na guitarra e como criar um plano de estudo de acordo com a sua realidade e de acordo com seus objetivos como guitarrista. Para saber mais detalhes sobre o curso Como Estudar Guitarra, eu vou deixar um link na descrição desse vídeo e basta você clicar nele que você vai ser direcionado para o site, onde você vai saber todos os detalhes sobre o curso, conteúdo, os valores, os bônus e tudo mais. Bom, eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você gostou, deixe um comentário aí embaixo e se inscreva no nosso canal para receber os próximos vídeos. Um grande abraço e até a próxima! Fala, Guitar Hero! Esse é um vídeo rápido para avisar que eu acabei de liberar um e-book novo sobre como planejar seus estudos na guitarra, onde eu compartilho um método simples para organizar os seus estudos que vai garantir que você obtenha o máximo de resultados de cada sessão de treino. Esse e-book é 100% gratuito e você pode baixar ele clicando no link da descrição desse vídeo. Nesse e-book, você vai aprender como criar um plano de estudos que efetivamente gera resultados, como estruturar as suas sessões de treino para estudar guitarra de uma maneira mais eficaz, quais são os itens que você deve incluir no seu plano de estudos e quanto tempo você deve dedicar a cada item para gerar mais resultados. Além disso, eu compartilho um modelo que você pode utilizar para criar o seu próprio plano de estudos de acordo com o tempo que você tem disponível para tocar guitarra. Enfim, ao baixar esse e-book, você vai ter muito mais clareza sobre como estudar guitarra de uma maneira mais eficaz. Clique no link da descrição desse vídeo para baixar o e-book gratuitamente e comece agora mesmo a obter mais resultados dos seus estudos na guitarra. Eu te vejo do outro lado. Um grande abraço!